Pessoas sentadas em um auditório assistem a uma palestra com uma apresentadora no púlpito, ao lado de uma tradutora de Libras. O auditório da Escola Superior de Magistratura do Ceará recebeu o Seminário Internacional sobre Enfrentamento ao Trabalho Escravo e ao Tráfico de Pessoas. O encontro reuniu pesquisadores e especialistas que atuam no combate a esse tipo de violência, que atinge cerca de 20 milhões de pessoas no mundo, de acordo com a Organização Internacional do Trabalho. No Ceará, a realidade também é de enfrentamento diário a essa estatística. Solange Holanda usa óculos e tem cabelos curtos e está falando ao microfone, com uma tela de projetor ao fundo. Que a importância ela reside exatamente na necessidade que a gente tem de conhecer o que é o tráfico de pessoas e o trabalho escravo contemporâneo, né? O tráfico de pessoas é muito invisibilizado. E hoje, com os recursos tecnológicos, os meios de comunicação tão acessíveis, fica mais fácil ainda visibilizar, porque as pessoas se escondem, né? É difícil você identificar quem é que está fazendo o tráfico, quem está intermediando o tráfico. E o tráfico de pessoas, ele movimenta muito dinheiro, né? Acontece para diversos fins, né? As pessoas são úteis para diversas finalidades, né? De trabalho escravo, de escravização de seres humanos, adoção, trabalho escravo doméstico, retirada de órgãos, casamentos forçados, exploração sexual. E por conta disso, eu acho que nesse próprio movimento do tráfico reside a importância da gente conhecer, para que cada pessoa possa identificar quando está diante de uma situação de tráfico. Homem de bigode fala com o público no púlpito e pessoas prestam atenção à sua fala. O debate promovido pelo Comitê Estadual do Ceará para monitoramento e efetividade das demandas relacionadas ao trabalho escravo e ao tráfico de pessoas contou com palestrantes virtuais e promove um esforço conjunto para combater a prática que essa ameaça à dignidade das pessoas acontece. Seminário fruto de parceria entre o Tribunal de Justiça e o Tribunal Regional do Trabalho no Ceará, com a Justiça Federal da Paraíba. Homem de cabelos grisalhos de terno e gravata fala no telão por videoconferência. Acontece o Fórum Nacional de Enfrentamento ao Trabalho Escravo, Tráfico de Pessoas, ligado ao Conselho Nacional de Justiça. Repórter Alisson Oliveira está de terno cinza claro falando com microfone de mão. Apesar dos avanços na proteção e fiscalização do direito dos trabalhadores, ainda é alarmante a quantidade de pessoas que são resgatadas em situação de trabalho escravo no Ceará. Um desafio centenário no estado que foi o primeiro do país a abolir a escravidão. Desembargador Francisco José Gomes da Silva está com terno preto e gravata vermelha falando ao microfone. No fundo aparece o nome do auditório José Maria. Esse seminário é importantíssimo porque vai trazer luzes sobre essa questão que é muito escondida. O trabalho escravo geralmente ele acontece no escuro de uma casa, quando uma doméstica é escravizada, no escuro de uma fazenda, quando o trabalhador rural é escravizado. Então, esse seminário vem com esse intuito de trazer luz a essa questão, para as pessoas compreendam que existe essa mácula ainda, né, e que a gente precisa debelar. Não faz sentido a gente estar, em 2024, tratando ainda de um tema que já foi extinto em 1884. Quando a Justiça do Trabalho tem ciência, ela aplica a norma e ela condena a empresa que trabalha ou a pessoa física ou jurídica que trabalha nesse sentido e impõe uma multa e mais, manda cadastrar no registro que nós chamamos de lista suja. E com isso o empregador fica impossibilitado de negociar com os bancos oficiais por um período de 2 anos e ele não tem mais nenhum tipo de crédito nos bancos oficiais e junto com os governos estaduais e federais. Oficializada em 13 de maio de 1888, a lei que aboliu a escravidão convive até os dias atuais com casos de pessoas resgatadas em condições subhumanas de trabalho. O Ceará está entre os primeiros estados da região no ranking nacional de pessoas resgatadas nessa condição. Moça jovem com cabelos longos e pretos e blusa listrada branca e preta presta um depoimento. E eu decidi que a minha solução era passar na televisão, porque eu tinha só as fotos de mim quando eu era bebê, quando eu tinha 6 meses de vida.
Então, eu consegui ter uma matéria no Jornal da Record, que passou, que me ajudou muito. E, com muita sorte, minha mãe viu essa a matéria e as minhas fotos. E meu irmão mais velho entrou em contato comigo. E tudo que ele estava contando, estava tendo as informações. Fotos cedidas pelos auditores do Ministério do Trabalho mostram situações bem calamitantes que se assemelham à escravidão. É classificado como trabalho escravo aquele que impõe jornada exaustiva, condições degradantes no ambiente de trabalho, restrição de locomoção, a vigilância ostensiva e a posse dos documentos ou objetos pessoais do trabalhador. São práticas antes observadas no meio rural, mas que também se multiplicaram nas cidades. Novas formas de ameaça à dignidade humana que serão combatidas e libertadas com todo o rigor que a lei exige. Reportagem, produção e edição. Coordenadoria de Comunicação Social do TRT Ceará Arte Vídeo Pro. Animação do logo do TRT, 7ª Região, em verde, azul e amarelo com fundo branco.